Aí, Pedrão! Respira! Tranquilo, você vai entrar mais duro que ele! Calma! Tranquilo, tranquilo! Passou a guarda frontal. Boa. Segura a guarda. Tranquilo, tranquilo. Tranquilo. Segura a guarda, Pedro. Boa. Vai, vai! Combina pé em mão, vai! Combina pé em mão! Errado!
acabou, acabou. Vamos agora, vamos agora. Joga a pressão no sabate nele, sabate nele. De novo bateu, sabate, de novo bateu. Vamos embora. É sabate agora, vamos lá. É sabate, de novo bateu, vai. Um, dois. Vamos lá, um, dois. Nossa, agora é hora, meu. Deus nos parar. Deus nos parar. Ó, Pedro. Vai, Gabriel. Gabriel, mais tarde agora. Mais tarde. Vem, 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 vem!